gente. E ele está quebrando. Madonna! Calvin Grind! Dancehard Grind! Dance! Let's go!
Se eu quiser, Pedrinho. Galera, acabei aqui. Acabamos de acabar o campeonato. Juro, foi um dos melhores da minha vida. Me juntei uma equipe junto com o Léo Caquinho, que foi um dos caras que me ensinou a andar de skate. Foguinho, que um amigo meu que ficou mais de 15 dias aqui em casa. E, pô, a gente competiu contra Vicaquinho, o Cavaleiro, e acho que não só o campeonato em si, mas o evento inteiro foi demais. E tem lugar melhor pra lançar o óculos aqui. Aqui no RTMF. Valeu! Pedro, você falou aí? Você fez a session aqui? Uma session histórica desse cara. Foi muito louco. Todo mundo aí de skate aí, chegando umas malas que você nunca viu na vida. Quem foi teu time? Foi eu, o Zoinho e um tal de Otávio Neto. Nada, muito. Eu fui o que melhor andei, né? Essa aí. Mas porque. Já tá tudo em envelope. Porque eu dei 50, grind. Por que lugar mais tem? Smid front. E eu andei. Eu andei melhor que todo mundo no campeonato. Eu acho que eu merecia ganhar. Não, você não é o Jeff, você não andou mais que ninguém aqui. Eu andei mais, se quiser que minha assinatura. Tirou o dedo?